foi a mim dada uma tarefa pelo líder Zeca Dirceu, do Partido dos Trabalhadores, para acompanhar, dentre outros colegas, a CPMI, Comissão Parlamentar Mista de Inquérito, do chamado 8 de janeiro, ou a CPMI do golpe. E eu faço isso em nome da bancada do PT, dentro da própria comissão. Mas hoje me vejo na obrigação de trazer, deputado Boulos, este assunto aqui da tribuna, porque um fato muito grave foi revelado no dia de hoje, através do hacker Walter Delgatti. Este é o mesmo hacker que trouxe a público no Brasil a Vaza Jato, que foram as denúncias do Lava Jato. Diga-se o que disser deste hacker, as informações que ele trouxeram contra a Lava Jato, todas se confirmaram. E, por isso, sabem disso muito bem Dallagnol e Moro. Dallagnol já foi cassado e o Moro está moribundo no Senado Federal. Isso após as denúncias que vieram deste hacker. Pois hoje o hacker foi preso e disse que fará a delação premiada e já começa a mostrar provas de como ele entrou via Carla Zambelli, aqui carinhosamente conhecida como Carla Zangada, como que ela entrou e trouxe esse hacker para o interior do governo e para o interior do golpe. É impressionante as revelações dele. Numa delas, ele diz que ele escreveu todo aquele questionamento que foi entregue ao Tribunal Superior Eleitoral pelo Ministério da Defesa. Ele, hacker, fez aquela escrita e mostrou o TSE, ou seja, dizendo que as urnas eletrônicas não tinham validade, que tinham sido fraudadas. O próprio hacker escreveu em conluio com o Ministério da Defesa. Olha que denúncia grave que ele fez. Este hacker esteve com Bolsonaro. Primeiro quiseram negar, agora a própria Carla Zambelli, aqui mesmo, teve que reconhecer que ela levou o hacker até o ex-presidente Bolsonaro. E de lá, o ex-presidente Bolsonaro disse que era necessário, e se era possível, que ele invadisse as urnas da eletrônicas para demonstrar a fragilidade das urnas. E uma semana depois ele encontrou com os embaixadores, foi quando ele disse que estava tudo no Brasil perigando e que essas urnas não valiam nada. Porque a expectativa dele é que o hacker faria a invasão das urnas eletrônicas no Brasil. E a partir daí, o caos que eles tentaram criar e só no dia 8 de janeiro conseguiram entrar e quebrar tudo. Presidente, peço mais 30 segundos. É importante porque essa denúncia é extremamente grave. Se nós já tínhamos certeza, provas e convicção que há um procedimento e houve um procedimento de golpe no Brasil, agora não há mais o que se discutir em relação a isso. Estou amanhã apresentando, junto com vários deputados que também apresentarão, a convocação deste hacker para que ele venha aqui fazer o depoimento do que aconteceu neste período na história brasileira. Carla Zambelli não será mais deputada e Bolsonaro, caminho da prisão, espera.